Thank you.
Nas mãos divinas e marianas, este 25º Enam, e acolhemos de coração e braços abertos a todos vocês que formam essa seleta, distinta e simpática Assembleia. Sejam todos muito bem-vindos. Para presidir este encontro, convidamos a presidente da SODAME e anfitriã deste evento, senhora Maria do Carmo Oliveira Silva. Para compor a mesa, convidamos as autoridades. Dr. Marcos Antônio Dias Sampaio, secretário municipal de Cultura, Esporte e Lazer e representante do nosso prefeito municipal. O senhor Almir Vargas de Paula, presidente da Fundação Percival Farquhar, mantenedora da Univar. Senhora professora Ana Angélica Gonçalves Leão Coelho, magnífica reitora da Univar. O estimado pároco da paróquia da Catedral de Santo Antônio, Padre Francisco Vidal. Registramos e agradecemos honradas a presença das seguintes pessoas e autoridades e solicitamos que se considerem também participantes da mesa. A senhora Mercedes Almeida, presidente da Casa da Amizade. O Dr. Moacir de Oliveira Lima Filho, da Farmácia de Manipulação, Dr. Farma. A colunista social do Diário do Rio Doce, Sinara Neves. Colunista da revista TV a Cabo, Silvana Ferreira. O colunista do Jornal do Domingo, José Vicente de Souza. Dr. Gilberto Boechat, do Instituto de Olhos do Leste de Minas. Dr. Hermílio Gomes da Silva, entre outros títulos, tenho de sodamista benemérito. A representante da deputada Elisa Costa, enviou a seguinte cartinha. Com meus cumprimentos, agradeço o convite para participar do 25º Enam, Encontro de Atualização da Mulher. Lamento não ser possível meu comparecimento em função de compromissos previamente assumidos na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Gostaria de parabenizar todas as amigas da Sociedade de Amigas da Univale pela realização da 25ª edição do Enam. A expressiva marca demonstra a relevância do evento, promovendo anualmente um espaço para o crescimento e reflexão de todas nós. E confirma ainda a importância da SODAME, que há 37 anos se esmera em ações em prol da educação e da sociedade valadarense. Transmita a todos os presentes o meu abraço sincero. Desejamos sucesso no evento. Atenciosamente, Elisa Costa, deputada estadual. A carta é dirigida à nossa presidente, Maria do Carmo de Oliveira Silva.
Registramos também a presença do senhor Adailson Cunha de Magalhães, presidente do CONCEP. Da senhora Marisa Coelho de Paula Vargas, presidente do Grupo Juventude Acumulada. Se outros convidados especiais não foram citados, eu me desculpo e durante o decorrer do evento voltarei a citá-los com muito prazer e com os nossos mais sinceros agradecimentos. Sodami convida a todos para se posicionarem de pé para acompanharmos a execução do hino nacional no telão. Entre os nossos convidados.
cantor Gilberto Boechat, do Instituto de Óleos do Leste de Minas. Neste momento, passo a palavra à presidente da Sodame, senhora Maria do Carmo de Oliveira Silva. Excelentíssimo senhor Almir Vargas e Paula Vargas, presidente da Fundação Percival Quarto. Excelentíssima professora Ana Angélica Leão Coelho, magnífica reitora da UFAR. Reverendíssimo padre Francisco Vidal, pároco da Catedral Santo Antônio. Excelentíssimo doutor Marco Sampaio, representando o excelentíssimo doutor prefeito Bonifácio Mourão. Prefeito municipal e demais autoridades, senhoras, senhores, boa noite. Iniciar o ano de 2007 na presidência da Sodame foi para mim um desafio muito especial, motivo de muita responsabilidade, orgulho, satisfação. Ocupar a cadeira que um dia ocupou Dona Lilis de Carvalho Gomes, Dona Aurita Franco Machado, tantas outras sodanistas, todas mulheres de força, acima de tudo, representa uma grande honra. Criada pelo Dr. Talmi Canuto Costa, em 8 de agosto de 1970, a Sodame tem como objetivo maior colaborar com a administração geral da Univale, da Universidade Vale do Rio Doce, a maior instituição privada e educacional de Minas Gerais, uma autêntica indústria de inteligência com mais de 6 mil alunos distribuído entre os mais de 30 cursos de graduação. Entidade sem fins lucrativos, exercemos nossas funções com modéstia, sem egoísmo no coração e vaidade no espírito, sem esperar algo em troca. E temos em mente que o mais importante é a Sodame, a Univale e a nossa querida governador Valadares. Dentre os diversos trabalhos desenvolvidos pela Sodame, merece um destaque especial o encontro de atualização da mulher, ENAM, considerado o nosso carro-chefe, evento aberto ao público com palestra, debates e programações culturais, com o propósito de buscar a atualização da mulher em todos os aspectos da vida. A experiência tem nos mostrado que viver é uma aventura simplesmente emocionante, por todos os caminhos que nos leva a ser melhores do que antes. E a Sodame tem uma fatia importante no crescimento da mulher valadarense. Afinal, atingimos a expressiva marca de 25 encontros realizados em nossa cidade. Uma das melhores coisas da vida é agradecer. Porque agradecer é sinal de que ainda temos amizades. É prova de que ainda existe colaboração. É certeza de que ainda há pessoas que acreditam em nós. Sinto-me feliz de poder agradecer ao Univale, nossa parceira, na pessoa de sua reitora, professora Ana Angélica Leão Coelho. A Fundação Percival Farco, através de seu presidente, Almir de Paula. Nossos patrocinadores, as sodamistas, as participantes do evento,
e todas as pessoas que colaboraram para a sua realização. De coração, desejo um feliz e aproveitoso Enão, e que a mulher continue humilde como uma flor, forte como uma rocha. Para o seu pronunciamento, passamos a palavra à magnífica reitora, professora Ana Angélica Gonçalves Leão Rui. Sou Marcos Sampaio, boa noite. Sr. Almir Vargas, presidente da Fundação Principal Farco, Marizinha, presidente da Sudame, caríssimo Paco Vidal, senhoras e senhores, boa noite, demais autoridades, os meus cumprimentos. Primeiro eu quero saudar em especial as nossas caríssimas amigas, as sudamistas, organizadoras e promotoras deste evento. A Universidade Vale do Rio Doce participa e apoia irrestritamente a realização do Encontro de Atualização da Mulher, este ano em sua 25ª edição. Evento consolidado, o Enam catalisa experiências e vivências importantes para um público que já há algum tempo provou que seu papel em meio à sociedade vai muito além dos afazeres, que por anos foram apregoados por uma cultura que tinha os homens como o ápice da estrutura social. A mulher se revela frequentemente nos mais diversos segmentos. Posiciona-se, ocupa lugar, enfrenta conflitos, resistências. Com parcimônia, apazigua, toma decisões e com sensibilidade e crença que lhe são inerentes, confia e acredita em mudanças e na sua capacidade própria de contribuir significativamente para melhor. Talvez esse seja o segredo que faz parte de nós. Se me permitem, tão admiradas por poetas e pessoas comuns ao longo da história, temos o apreço e a estima de muitos pela versatilidade, pela inteligência, força e humildade. Um misto que é exemplo de equilíbrio perfeito. Compreendendo isso e em sintonia com o seu tempo, a Sociedade das Amigas da Univale proporciona este espaço de interação que nos estimula ao autoconhecimento. Estratégia importante para que possamos viver ainda melhor em nosso meio familiar, em nossas rodas de amizade. E objetivamente, para que possamos descobrir maneiras de colaborar com o projeto de uma sociedade dinâmica, mas também fraterna, moderna, crente em Deus, sem perder de vista os valores que devem permear a convivência ética entre os homens. São detalhes que fazem a diferença entre a tristeza e a alegria de viver. Que saibamos aproveitar cada instante, que possamos celebrar sempre a vida, que tenhamos um ótimo encontro de atualização da mulher. Um fraterno abraço a todos, boa noite, obrigada. Presidente da Sodame, num gesto de reconhecimento pelo irrestrito apoio recebido da Fundação Percival Fáqua, homenageará o senhor Almir Vargas de Paula, seu presidente. Fundação Percival Fáqua, Almir Vargas. Existem palavras e acontecimentos que marcam a nossa vida. O apoio recebido da Fundação Percival Fáqua foi peça fundamental para a realização do 25º Enam. Nossos sinceros agradecimentos por acreditar em nós.
que este evento se concretizasse, a Sodami recebeu e agradece sensibilizada apoios generosos e imprescindíveis que serão destacados no decorrer deste evento. Agora, nós nomeamos, não sei se ele está presente, mas a esposa creio que sim, senhor e senhora doutor Edson Gualberto. A Creuza está presente? Tinha anotado o nome dela aqui. Não está presente? Então fica feita a homenagem a este casal. Faz favor, Creuza. Nós queremos prestar uma homenagem ao casal pela expressiva divulgação do nosso evento na mídia televisiva, assim como a TV Univali. Nós ficamos muito embaidecidas e orgulhosas de ver o 25º Enam divulgado no Sistema Leste de Comunicação nos horários mais especiais. Muito obrigada à TV Rio Doce, à TV Leste, à TV Univali e a todos os órgãos de comunicação, assim como a Tessa e o Júlio, que também sempre nos dão tanto apoio. E para homenagear a Creuza, nós convidamos a sodamista Maria das Graças Rocha Miranda, e na homenagem à Creuza, nós queremos estender a homenagem a todos os nossos apoiadores muito queridos. Boa noite. Edson Gualberto de Souza, presidente do Sistema Leste de Comunicação e esposa Creuza Leite Gualberto. Ter ao nosso lado pessoas que sempre dão o melhor de si para tornar o mundo melhor é uma grande dádiva. Um agradecimento especial pelo apoio na divulgação do 25º Enam e que o Senhor continue guiando todos os seus caminhos. Maria do Carmo de Oliveira e Silva, presidente da Sodano, gestão 2007.